sinal do trilho. Enxerga o que tu vê. Fecha a boca. Abre e devolve. Enquanto tu tá aqui, pode me contar o que a gente tá vendo? Fluxograma de dados da Pacífica. Tô atrás da Agüê. Quem tá atrás? Netvatch. Tão sempre tentando fuder a gente. Tá. E o que que eu tenho que fazer? Acha o agente. Agora é fácil encontrar. Olhe pro mapa. Ele tá no cinema. Não se mete. Essa luta não é sua. Net! Hã? Passei de o quê? Fomos cortado. Expulso! O trilha sabe que tu tá aqui. Caça ele. Não dá pra fritar ele pela rede? Ele deve estar plugado no furgão. Não dá pra invadir. Tu tem que encontrar e enfrentar. Tá. Quando encontrar o cara, eu faço o quê? O agente tá tentando te deixar me voar. Os animais já vão chegar. Passa pelo vão do elevador pra chegar no lobby, lado esquerdo. Ninguém vai te ver. Vem! Eu juro que eu não vou te matar. Só quase. Falou, irmão. Sério? Caô? Puta que pariu, é sério mesmo? Claro, irmão!
deixando aqui. O que é isso? Outro principal. Procura o furgão. Presta atenção! O que tá acontecendo? Tu vai ter companhia. Escaneia! Tá ruim assim? Ela deve ter um ponto fraco.
Vamos precisar acessar os dados, entendeu? Vocês têm que ir. Placide? Calma. Relaxa. O que fez? Agora dá pra gente conversar. Só ferrei com a conexão com o resto de... Você tem que se decidir rápido. Tá, chega de enrolação nessa porra. Desembucha. Quem é você? Bryce Mosley, agente especial da Netwatch. Vamos conversar? Você tava com o Spectre, não é? Ele viu e ouviu o que fez. Seguiu as ordens dele. Eu não sei quantos garotos voodoo estão te pagando, mas a gente paga mais. Eu vou seguir com o meu plano. Ivy, você tá bem? O que que houve? É que tu acha? Os voodoo estavam de sacanagem. Tu se fodeu, hein? Te fizeram de drone kamikaze, caralho. Isso que tu ganha por dar uma mão pra eles. Se pá, foi a Netwatch que me apagou. Os voodoos nem devem saber que eu sobrevivi. É, até parece que o Placide vai acender velhinha quando tu aparecer lá, respirando. Olha, bora pro Barry e resolver essa merda logo de uma vez. Arrombado rabugento. Tomara que goste de surpresas.